Fala galera, beleza? Danilo Gamer aqui, estamos aí para mais um vídeo. E hoje, cara, é um dia que eu tô muito feliz, cara. Chegou aqui, ó, a tão esperada, deixa eu tampar aqui, não vai dar pra ver que tá aqui. É a nossa tão esperada webcam, certo? Essa aqui é uma Logitech 920 que eu comprei pra gente poder fazer nossas live streams e também alguns vídeos que mostrem bastante nosso rosto. Chega de enrolação. Vamos abrir essa caixinha aqui. Eu quero agradecer imensamente, cara, a todo mundo que tenha me acompanhado nas minhas lives, certo? Eu tô até com a faquinha aqui já, tudo no esquema. E desculpem a minha carinha de sono, acordei agora há pouco. Aê, meu queridão. Nossa, mano, o cara mandou fora da caixa, velho. Que tristeza. Pô, gente, fiquei triste que ela veio fora da caixa, hein? Vem plástico bolha. Veio nessa caixa, nada a ver, que ele podia ter mandado na caixa original do produto, certo? Mas ela veio nova. Aqui tem a nossa linda webcam. Não veio nenhum driver, nem CD, nem nada. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha aqui, deixa eu ver o que que é. É uma pecinha e ela serve para tampar a visão da webcam. Tá com todos os plásticos, pelo dá pra ver que ela é zerinha mesmo. Aqui, ó. Tá mostrando aqui de pertinho pra vocês. Vocês podem ver aí. Tudo bonitinho no USB. Aí vem essa pecinha que vai aqui. Vamos ver se eu consigo colocar ela. É porque ela tá com plástico, aí fica meio ruim de colocar. Mas é assim, ó. Quando não quero usar, fecho. Quando não quero usar, abro. Isso aqui é mais pra quem tem medo, né? De, ai, tô sendo vigiado, que não sei o que. Certo? Meu, eu achei muito bacana. Aqui, ó, aqui embaixo, é que tá com plástico. Deixa eu tirar o plástico aqui. Parte mais gostosa do vídeo, né? Aqui, ela é um pouco retrátil. Olha que parte gostosa de fazer, meu querido. Tirei tudo. Falta só o da frente aqui e o de cima. Calma aí. Deixa eu tirar. Vou tirar, vai. Tirar tudo. Na real, acho que eu vou só preservar esse daqui da frente. Ele tá com uma bolha ainda assim. Tirei esse de cima. Aí tem aqui. Ela é retrátil aqui e aqui. Abre assim. Tem mais um plástico aqui escondido. Ela abre aqui também, ó. Aí tem mais um plástico aqui. Agora acabou os plásticos. Muito bacana, cara. A gente vai usar ela aí. Vou mostrar pra vocês onde que fica da minha GoPro. Galera, vindo aqui, ó. Pra quem não conhece, se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo mostrando meu setup. Esse é o meu setup, certo? Tem esse computador aqui, que é o computador principal do canal. Aí esse aqui é o computador que eu uso com... Esse aqui é o GoPro que eu uso, certo? Vai, a gente vai tirar ela dali pra colocar a outra câmera. E... aqui é outro computador, não uso tela secundária. Aqui tá, ó. Tá vendo? Aqui tá ele. Tá? É, eu deixei o teclado e o mouse ali pro lado pra sobrar um espaço aqui pra gente ficar mais vazio, mais bonitinho. Se vocês quiserem um vídeo do meu setup, eu trago ele pra vocês falando cada peça que eu tenho, quanto que eu paguei, quando eu comprei, essas coisinhas eu posso estar trazendo, beleza? Eu vou dar um cortezinho aqui no vídeo com a webcam já instalada ali. E só que eu vou voltar na tela do PC gravando ela. Pra gente poder prosseguir e ver a qualidade dessa belezinha aqui, ó. Ó, como eu não vou estar mostrando bem de pertinho agora pra vocês. Não sei se vai estar focando. Aí, ó. Ela tem aqui também áudio nela, mas eu acho que não é muito bom. Mas a gente não vai estar usando, vai estar sempre usando o mic do headset, valeu? Galera, só pra atualizar vocês, ó. A câmera tá aqui, ó. Certo? Ó eu lá no fundo. Eita. Eu... conectei ela no USB ali atrás do computador. Esse computador magnificamente. Olha que bonito ele, gente. Ele pisca sozinho da placa-mãe, ó. Ó, que da hora, que bonito, que bonito. Aí tem essa LED aqui que eu instalei, ó. Lá no canto. É, na hora que eu instalei, coloquei a webcam, ele instalou o driver automático e ele... do nada apareceu essa opção pra instalar esse aplicativo. Ele baixou e instalou certinho. E aí tá, gente, ó. Com a câmera, certo?
bonitinho. E para mostrar a webcam como que ela ficou aqui, ó. É, eu coloquei um suporte de GoPro que tinha uma pecinha que rosqueia debaixo dela, que eu não sei se vai dar para ver. Deixa eu ligar o flash, que talvez dê para ver. Aqui. Bom, agora dá para ver bonitinho. Tá vendo aqui, ó? Tem essa pecinha que rosqueia que fica aqui embaixo aqui, ó. Aí a própria câmera dá suporte para essa peça. O resto das peças eu peguei da GoPro, certo? Essa pecinha que é colada com 3M, que normalmente a gente usa para gravar com capacete ou na bicicleta, colar em qualquer, dá pra colar em qualquer lugar. Aí eu colei esse suporte, esse daqui engata aqui, então eu posso tirar que vai ficar só um suportezinho colado aqui quando eu quiser. Aí tem esse braço articulado com essa peça que encaixa nessa. Aí eu posso mexer tanto aqui nesse suporte da GoPro quanto na câmera, que ela já tem o nível dela de configuração. Voltando para cá, que vocês já estão vendo aqui, eu dei uma pré-configuradinha bem rápida, certo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar aqui e vou gravar diretamente com a câmera da webcam, com o áudio dela, para vocês terem uma noção como que é rapidinho, um teste bem rápido, beleza, galera? Vocês terem uma noção como que ela é. E na próxima live que vai ter, hoje mesmo tem live no canal. Eu não sei se esse vídeo vai estar saindo hoje, mas eu vou tentar postar ele hoje pra vocês, certo? E vocês vão ver como que ela tá. Valeu, cara, tô muito feliz por ela. Então vamos pular direto pra tela do PC. Nós. Beleza, galera? Tô gravando aqui. Vocês vão estar vendo, acho que uma tela infinita aí pra vocês, certo? Eu coloquei essa configuração, como vocês estão vendo aqui na tela, certo? É própria do aplicativo, esse Logi da Logitech. Eu achei muito bacana que dá pra gente gravar a tela com o facecam de várias maneiras. Não temos só essa. Eu não tenho aqui várias opções, como eu tô passando o mouse aqui. Eu tô nessa 2. Eu poderia vir aqui, que também eu acho que tá sendo muito bacana. Tem esta opção aqui também. E tem aí outras opções. Nossa, achei muito bacana, cara. Gostei demais. E ele já muda com fade, né? Aí, ó. Tem vários tipos de opções. Coloquei o microfone da webcam. Talvez agora vocês estejam ouvindo essa gravação com o microfone da webcam. O som dessa webcam até que ele é bom, porém ele capta alguns ruídos. Já o meu headset, ele tem um filtro que quando eu fico quieto, ele automaticamente silencia o som. Cara, eu achei que é muito bacana, cara, que tem muita, muita opção aqui pra gente poder estar mexendo. Efeito de transição, a gente tem aqui, ó, que no caso foi aquele fade que eu falei pra vocês. Tem vários, vários tipos de opções. A duração do delay, cara, isso é muito bacana. Deixa eu ver se eu baixar o delay, vai melhorar. Nossa, meu, tá quase em tempo real. Aqui a gente tem teclas de atalho. E aqui é filtro de configurações. Eu acho que não dá para mexer. E voltando aqui, a gente tem. Bom, eu não sei se eu mostrei todas. Tem a webcam, tem como a gente ativar borders aqui no canto da tela. Vou colocar de outra cor para vocês verem. Eu vou vir aqui só para vocês verem a borda, certo? Vamos vir aqui para a tela. Eu vou deixar comigo aqui no cantinho. Ou melhor, do jeito que tava mesmo assim. E assim dá para vocês ver a tela e eu ao mesmo tempo. Eu achei a qualidade dela muito boa mesmo. Não tenho o que reclamar. Bom, vamos continuar aqui. Deixa eu desativar essa borda. A gente tem filtros muito bacana. Aí, ó, filtros. Ó, ficou bem forte. Estilo novela, né, esse filtro? Ô, louco! Ah, agora eu sei de onde os caras ativam esses filtros no meio da live. Então beleza. Não tem muitos filtros, tem poucos. Que é isso? Tudo bugado. Eu vou usar esse filtro pra chorar nas lives. É isso aí mesmo. Vou deixar no padrão aqui sem filtro nenhum. Pimba. É isso aí. Definições, tá como personalizado? Para transmissão, para gravando ou para personalizado. Tem como a gente colocar para opção de live, isso já é automático. Temos o zoom. Zoom. Esse é o zoom máximo. Tirei o zoom. Foco automático. Tem como ativar para ele
automaticamente focar. Deixa eu ver se ele foca fácil, deixa eu ver alguma coisa. A GoPro, vamos ver se vai focar. Foca na GoPro, foca. Foca na GoPro, esquece que eu existo. Foco, não é tão... Aí agora tinha focado, tinha focado. Ah, mas funciona. Demora, mas funciona. Eu não me caracterizei muito bem com ela ainda. Vou ativar. Proporção de branco automática. Nossa, olha como ficou azulado isso. Deixa ativado. Ajustes eu já mexi, eu não vou mexer. Antes de reação eu deixo nos 60 Hz. Tem a opção de chroma aqui, mas não tem um fundo verde aqui pra me tirar, então eu não vou mexer ainda. E configurações avançadas, que é virar o cor de cabeça pra baixo, assim, pro lado de cá, pra cá, ou de cabeça pra baixo, certo? Então é isso, galera, foi um vídeo bem rápido, eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo mostrando como que é a nossa webcam Logitech. Se você curtiu, deixa aquele like, aquele comentário. A gente vai estar trazendo vários vídeos novos aí, várias lives, todas agora com facecam. É nóis, valeu, um grande abraço. Fui, se inscreve no canal. I'm sorry.